mentalidade medieval aqui. Toma essa! Ah, dá um tempo. Descanso, pelo visto. Boas-vindas. Tem interesse no quê? Lixo ou luxo, não faz diferença. Obrigado. Boas viagens.
o cachorrinho do Ramon. Fica lindo quando eu faço. Como é essa? Não deu conta do recado. De onde vai sair agora? Presente pra você. E essa, hein? Gostou? Filho da puta! Até que enfim um pouco de paz. Minhas condolências ao seu mestre.